Oi, gente, tudo bem com vocês? Vamos aprender a fazer essa torta fácil e rápida de iogurte? Uma delícia, gente! Super facinho de fazer. Olha, no liquidificador eu vou colocar um pacote de bolacha de maisena, tá? Coloquei o pacote inteiro e vamos triturar para virar uma farofinha. Feito isso, agora a gente vai acrescentar 80 gramas de manteiga ou margarina, o que você tiver aí, tá bom? Manteiga ou margarina, 80 gramas. Eu vou colocar uma luva porque a gente vai amassar isso aqui com a mão, até virar uma farofinha úmida. Se amassa bem. Gente, é super fácil, é uma torta de iogurte e a opção da cobertura, da calda, é sua. Eu coloquei de maracujá, mas você pode escolher o da sua preferência. Aqui na minha forma eu vou colocar a nossa farofinha que já está pronta e vamos espalhar com a mão mesmo assim, ó. E vai reservar aí, não leva já pro forno não, tá? Agora a gente vai fazer o recheio. Eu vou utilizar um potinho de iogurte natural. De sua preferência, a marca que você quiser, tá? Uma caixinha de leite condensado e uma caixinha de creme de leite. O recheio de iogurte é só isso. Você vai misturar bem por um minutinho, eu vou bater com um fouet, aí você pode utilizar um garfinho, o que você tiver, tá? Bate por um minutinho para misturar, agregar bem esses ingredientes. Agora a gente vai colocar o recheio aqui na nossa massa e vamos levar para assar. Forno 180 graus por uns 30 minutinhos. É só isso. Enquanto isso, a gente vai preparar a nossa calda. Eu escolhi a calda de maracujá, você pode escolher calda de morango, frutas vermelhas. Também fica legal com uma ganache de chocolate. É super fácil. Aqui eu coloquei a polpa de um maracujá, coloquei 2 colheres de açúcar e 3 colheres de água. Vou levar para engrossar essa calda e tá pronto. Me diz aí se você conhece uma receita de torta que fica deliciosa e mais fácil que essa. Olha, a minha torta já deu uma esfriada, minha calda tá pronta. Vou espalhar aqui por cima dela e vou levar para geladeira. Só para gelar, porque ela já tá firminha. Isso sem gelatina, sem colocar nada para endurecer, apenas assei. E agora a gente vai experimentar. Gente, é um espetáculo isso aqui. Façam aí, tenho certeza que vocês vão adorar. Fácil, do seu gosto e super gostoso. Façam aí e depois comentem aqui comigo. Você já é inscrito no canal? Se não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as notificações. Espero muito que vocês tenham gostado da receita. Compartilhe aí com a família e com os amigos. Depois comenta aqui o que que vocês acharam. Fiquem com Deus. Beijinhos no coração.